Boa noite a todos. Salve Maria. Estamos aqui reunidos mais uma vez com a graça de Deus para rezarmos este terço em honra à Nossa Senhora do Rosário de Fátima. Este terço, atendemos a oração deste terço, estamos atendendo ao apelo de Nossa Senhora para rezarmos diariamente o Santo Rosário, o Santo Terço. Hoje, em uma das profecias de Nossa Senhora, na primeira aparição, na terceira aparição, em 13 de julho de 1917, Nossa Senhora disse a Lúcia: "Quero que venham aqui no dia 13 do mês que vem, que continuem a rezar o terço todos os dias em honra de Nossa Senhora do Rosário, para obter a paz no mundo e o fim da guerra, porque só ela lhes poderá valer." É o apelo de Nossa Senhora para a reza do Santo Rosário, Nossa Senhora do Rosário de Fátima. Rezemos o Rosário, atendamos a este apelo tão maravilhoso, tão simples, uma oração tão bela, com a qual honramos Nossa Senhora com uma coroa de rosas. Uma oração ao mesmo tempo tão poderosa. O Rosário, todos os mistérios do Rosário, é um itinerário de fé, passando pelo Novo Testamento. Os mistérios gozosos, nós recordamos o nascimento de Jesus, a infância de Jesus, a alegria, a anunciação, a visitação, o nascimento do Senhor, a apresentação e sua perda e reencontro. Todos os mistérios do Rosário fazem parte do Novo Testamento. Depois, os mais novos, colocados em 2000 pelo Papa João Paulo II, os Mistérios Luminosos, falam sobre a vida pública de Jesus. O batismo de Jesus no Rio Jordão, a autorrevelação, o primeiro milagre de Jesus que ele fez nas bodas de Caná por intercessão da Virgem Santíssima, o anúncio do reino de Jesus, do reino de Deus, Jesus pregando a Boa Nova, convidando todos à conversão, à sua transfiguração no Tabor e à instituição da Eucaristia. Depois passamos para os mistérios dolorosos, os mistérios da dor, no qual nós vamos lembrar da agonia do Senhor, da sua flagelação, da sua coroação de espinhos, do seu carregamento na cruz, da sua crucificação e da sua morte. Depois, os mistérios gloriosos, com os quais nós vamos relembrar a ressurreição do Senhor, sua ascensão, a vinda do Divino Espírito Santo em Pentecostes, a assunção de Nossa Senhora e sua coroação aos céus. Então, o terço, cada terço rezado, nós estamos passando pela Bíblia, meditando os mistérios da nossa redenção. Jesus veio para nos redimir e com esta oração tão preciosa, com todos os mistérios, nós estamos como se estivéssemos lendo a Bíblia, passando por toda, como se estivessem caminhando pela Bíblia. Então rezemos o Santo Terço. Não é uma oração monótona, é uma oração de meditação, de grande riqueza espiritual. Nós meditamos todos os mistérios do Senhor para a nossa salvação, para a nossa remissão dos nossos pecados. Rezemos, divulguem o Santo Terço. Eu peço que vocês compartilhem esta live para que mais pessoas rezem conosco, para que conheçam um pouco mais sobre o Santo Terço, sobre os apelos de Nossa Senhora de Fátima. Hoje, após o Santo Terço,
vou falar sobre as meditações de Jacinta Marto sobre o pecado. Vamos rezar este Santo Terço, hoje os mistérios dolorosos, terça-feira. Nós vamos rezar este terço pedindo ao Senhor, pela intercessão da Virgem Santíssima, a cura das pessoas que estão enfermas, o fim do coronavírus, desse vírus, dessa doença tão terrível, que Jesus mande a cura, a vacina, que nos liberte desse mal que assola ainda o Brasil e o mundo inteiro. Pedimos por todos os enfermos, por todas as pessoas que estão hospitalizadas, que estão internadas, que estão nos hospitais, nas UTIs. Visitai, Mãe, cada leito de hospital, cada pessoa, cada irmão, cada irmã, que estão sozinhos nos leitos dos hospitais, isolados também por causa dessa doença. Que o Senhor dê a força, a resignação. Pedimos por todas as pessoas que sofrem também em casa, com problemas de ansiedade, de depressão, de síndrome do pânico, de insônia. Olhai, Mãe, para cada um. Nós pedimos também, hoje em ação de graças, por todos os aniversariantes de hoje. Agradecemos pelo dom da vida de todas as pessoas que hoje completam seu aniversário, aniversário de casamento. Pedimos também por cada intenção que é colocada neste momento, por todos que nos acompanham, que rezam conosco neste Santo Terço, todas as pessoas que colocam as suas intenções, seus anseios, suas angústias, seus pedidos, louvores e ação de graças, nós colocamos, Mãe, dentro do vosso imaculado coração. Pedimos pelas almas do purgatório, especialmente pelas almas dos antepassados das nossas famílias, para que Nossa Senhora nos liberte de todo jugo hereditário espiritual. Pedimos pelos agonizantes desta hora. Pedimos pelo Papa, por todo o clero, sacerdotes, religiosos e religiosas do mundo inteiro. Pedimos pela nossa conversão, conversão da nossa família, dos nossos filhos, a conversão de toda a humanidade. Pedimos também a paz. Nossa Senhora, do Rosário de Fátima, Rainha da Paz, que nos dê a paz. A paz em nossas casas, em nossos lares, em nossas famílias, nos nossos relacionamentos. A paz no Brasil e no mundo inteiro. Rezamos também pedindo o triunfo do Imaculado Coração de Maria. E em reparação por todos os nossos pecados, pecados cometidos por nós, por nossas famílias e por toda a humanidade, contra o Sagradíssimo Coração de Jesus e o Imaculado Coração de Maria. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Divino Jesus, nós nos oferecemos este terço que vamos rezar, contemplando os mistérios da nossa redenção. Concedei-nos, por intercessão de Maria, vossa Mãe Santíssima, a quem nos dirigimos, as virtudes que nos são necessárias para bem rezá-lo e a graça de ganharmos as indulgências desta santa devoção. Professemos a nossa fé. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor,
que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Rezemos este Pai Nosso em honra ao nosso anjo da guarda, ao anjo da guarda da nossa família. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Em honra à Santíssima Trindade, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu. Socorrei principalmente as que mais precisarem. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Doce coração de Maria, sede a nossa salvação. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Primeiro mistério doloroso, contemplamos a agonia mortal de Jesus no Jardim das Oliveiras. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, seja nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas, assim seja. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Doce coração de Maria, sede a nossa salvação. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Segundo o mistério doloroso, contemplamos a flagelação de Jesus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas, assim seja. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Doce coração de Maria, sede a nossa salvação. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Terceiro mistério doloroso contemplamos, Jesus coroado de espinhos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate.
Sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas, assim seja. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Doce coração de Maria, sede a nossa salvação. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. No quarto mistério doloroso, contemplamos Jesus carregando a cruz até o Calvário. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas, assim seja. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Doce coração de Maria, sede a nossa salvação. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Quinto mistério doloroso, contemplamos a crucificação e morte de Jesus.
Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas, assim seja. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Infinitas graças vos damos, soberana rainha, pelos inúmeros benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-vos agora e sempre tomar-nos debaixo de vosso poderoso amparo. E para mais vos agradecer, vos saudamos com uma salve rainha. Salve rainha, mãe de misericórdia, vida, doçura e esperança, a nossa salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas, assim seja. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. São Miguel, São Gabriel, São Rafael, vinde, socorrei-nos e lutai em nosso favor. São Miguel, São Gabriel, São Rafael,
Vinde, socorrei-nos e lutai em nosso favor. São Miguel, São Gabriel, São Rafael, vinde, socorrei-nos e lutai em nosso favor. Levanta-se, Deus, por intercessão da bem-aventurada sempre Virgem Maria, de São Miguel Arcanjo, toda a milícia celeste, e sejam dispersos seus inimigos, e fujam de sua face todos que o odeiam, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A cruz sagrada seja a nossa luz, não seja o dragão nosso guia, retira-te, Satanás, nunca nos aconselhes coisas vãs, é mal que tu nos ofereces, bebe tu mesmo teu próprio veneno. São Bento e São Padre Pio, rogai por nós. A cruz sagrada seja a nossa luz, não seja o dragão nosso guia, retira-te, Satanás, nunca nos aconselhes coisas vãs, é mal que tu nos ofereces, bebe tu mesmo teu próprio veneno. São Bento e São Padre Pio, rogai por nós. A cruz sagrada seja a nossa luz, não seja o dragão nosso guia, retira-te, Satanás, nunca nos aconselhes coisas vãs, é mal que tu nos ofereces, bebe tu mesmo teu próprio veneno. São Bento e São Padre Pio, rogai por nós. Chagas abertas, coração ferido, o sangue precioso de Cristo está entre nós e o perigo. Chagas abertas, coração ferido, o sangue precioso de Cristo está entre nós e o perigo. Chagas abertas, coração ferido, o sangue precioso de Cristo está entre nós e o perigo. Rezemos a consagração a Nossa Senhora. Virgem Imaculada, minha Mãe Maria, eu renovo hoje e sempre a consagração de todo o meu ser, para que disponhas de mim para o bem de todos. Somente peço que eu possa, minha Rainha e Mãe da Igreja, cooperar fielmente com a vossa missão de construir o reino do vosso Filho Jesus no mundo. Para isso vos ofereço as minhas orações, sacrifícios e ações. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós, e por todos que não recorrem a vós, especialmente pelos inimigos da Santa Igreja, e por todos quantos são a vós recomendados. Amém. Então, em sequência da leitura do livro Mensagens de Nossa Senhora, o Plano Divino de Paz e Salvação, estamos falando sobre Jacinta Marto, hoje Santa, Santa Jacinta. Jacinta falou alguns registros, a Madre Godinho, no final da vida da Jacinta, ela fez alguns registros e a Madre Godinho anotou tudo isso, tudo que ela falava, ela anotava num caderno. E Jacinta fala sobre o pecado. Os pecados do mundo são muito grandes. Os homens se perdem porque não pensam na morte de Nosso Senhor e não fazem penitência. Se os homens soubessem o que é a eternidade, fariam tudo para mudar de vida. Muitos matrimônios não são bons, não agradam a Nosso Senhor e não são de Deus. Os pecados que levam mais almas para o inferno são os pecados da carne. Hão de vir muitas modas que hão de ofender muito a Nosso Senhor. As pessoas que servem a Deus não devem andar na moda. A Igreja não tem moda. Nosso Senhor é sempre o mesmo. Então aqui nós temos essas palavras, essas expressões de Jacinta, ela muito novinha, e perto da morte, ela já falou essas palavras com tons proféticos. São cheias de ensinamento e de valores. Essas palavras, essa leitura que eu fiz hoje, está na página 61 do livro Mensagem de Nossa Senhora de Fátima, o Plano Divino de Paz e Salvação, que nós disponibilizamos gratuitamente o arquivo em PDF. A postagem está fixada em nossa página, nos Passos de Maria. Leiam, compartilhem, para que mais pessoas conheçam sobre a história de Nossa Senhora de Fátima, a vida dos pastorinhos, sobre as mensagens e os apelos de Nossa Senhora de Fátima. Nossa Senhora falou em todas as suas aparições, rezem o terço todos os dias para alcançar a paz do mundo e o fim da guerra.
Então, vamos atender a esse pedido de Nossa Senhora para a reza diária do Santo Terço. Lúcia falou que nada, não tem nada que não seja alcançado com a reza do Santo Terço. Lógico, claro, que se for somente da vontade de Deus. Mas rezem, rezemos o Santo Terço. Rezem o Rosário. Eu falo todos os dias para começarem a rezar no mínimo um terço diário. Na parte da tarde, ou quando tiverem algum tempo, rezar um segundo terço. E assim, quando forem ver, acrescentando cada dia mais um terço. Quando forem ver, já estão rezando o Rosário inteiro. Rezemos. Nós precisamos rezar muito. Pedindo, sobretudo, pela conversão, nossa conversão da nossa família, a conversão de todos nós pecadores, de toda a humanidade. Rezemos que Nossa Senhora espera por nossas orações. Supliquemos a misericórdia de Deus pelas mãos da Virgem Santíssima. Amém. Agradecemos mais uma vez a companhia de todos, rezando conosco este terço em honra à Nossa Senhora de Fátima, Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Nossa Senhora Rainha da Paz. Amanhã nós falaremos sobre os sacerdotes e governantes, as expressões, as frases que Santa Jacinta deixou antes da sua morte. Tenha um sono tranquilo e reparador com as bênçãos de Deus e da Virgem Santíssima. Que o Senhor nos abençoe, nos guarde, nos proteja. Que o Senhor volte a sua face sobre nós e nos dê a paz. Que o Senhor nos abençoe, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Salve Maria!